Chegou a trend do ano. Participe do Acess de Portas Abertas. Será nos dias 21 e 22 de setembro. Venha ritar com a gente e conheça todos os cursos, laboratórios e todo o clã que manda muito bem nas aulas. Mas cuidado para não flopar. Fale com a secretaria da sua escola e agende a sua visita em nosso site acess.edu.br. Acess de Portas Abertas. Dê um check no seu futuro.